Estamos aqui, pessoal, de volta na horta do Pio, para acompanhar ele fazer o trabalho com o trator Tobata dele. Tobata, para quem não sabe, é um microtrator de mão que ajuda muito o agricultor na horta. Aonde o trator grande não entra, Tobata entra. Aonde o trator grande entra, o Tobata também entra. Tobata é uma forma mais barata do agricultor conseguir adquirir um tratorzinho para ajudar na horta, ó. E Tobata ajuda muito, não só para fazer os canteiros como o Pio está fazendo aqui, mas também para transportar na horta. Por exemplo, você está lá no fundão, tem uma carga de alface, sei lá, umas 10 caixas para trazer, coloca a carroceirinha no Tobata, Tobata vem, te traz, te ajuda no transporte, poupa energia, poupa tempo, poupa trabalho. Tobata ajuda muito na horta. Vamos acompanhar o trabalho dele aqui para fazer esses canteirinhos aqui na horta dele. Vem com nós.
foi coisa rápida, o Pio já terminou o trabalho dele, tá indo embora com o Tobata ali, que vai levar pro cara fazer uma manutenção. E eu, como um belo curioso que sou, vou medir aqui a fundura do canteiro dele. O que me impressionou muito nesse trabalho do Pio aqui foi, olha como ele faz o canteiro reto, meu. Vocês não fazem ideia como é difícil, quer dizer, quem tem experiência tem, né? Mas é difícil fazer o canteiro retinho no Tobata, hein? Tobata, além de estar bem alinhado, o agricultor tem que ser bom. E eu já trabalhei isso aí. Ó. Aqui, ó. Passou de 30 centímetros a fundura do canteiro dele. Deu aqui, ó. Se eu envergar um pouquinho, 33, 34 centímetros. Ele vai dar uma rastelada aqui, que normalmente sempre dá, mas mais de 30 centímetros de fundura o canteiro. Aí, ó. Canteiro fundo. Nessa época que não tá chovendo muito, canteiro fundo vale a pena. Quando chove muito, não vale a pena, porque você acaba forçando um pouquinho o trator e depois vem a chuva, a terra compacta, senta mesmo, tá bom? Se não for inscrito no nosso canal, a hora é agora, te faço o convite. Siga nossas redes sociais, @agronosso, tamo no Instagram, tamo no Facebook, tamo no Twitter e tamo por aqui. Na descrição do vídeo tem o nosso WhatsApp, tem alguma ideia, sugestão, reclamação, chama nós lá, pô. Será um prazer atender vocês, beleza? Quero deixar aqui um abraço pro agricultor Jailson. Jailson, tamo junto. Tá comigo aí há muitos anos, sempre comentando nossos vídeos. Quer que eu mande um abraço para você também? Comenta nossos vídeos aí. Manda na descrição do vídeo aí também. Tem o nosso canal, tem as nossas redes sociais. Conversa com nós lá. É sempre um prazer estar conversando, trocando experiência e ajudando. Valeu!